There is nothing I could say. There is nothing I could do. Baby, there's no other way that I can stop myself from wanting you. There is nothing I could say. There is nothing I could do. Baby, there's no other way that I can stop myself from wanting you. Wanting you. Wanting you. Wanting you. Stop myself from wanting you. Gostaria de parabenizar o meu pai por essa realização de um sonho em mais um evento da Forma Mais Trabalhador do Bairro aqui na Barra dos Coqueiros. E a todos os organizadores também, mas principalmente o meu pai. Bom dia, pessoal. Passando aqui mais um ano para agradecer ao Pimentão pela oportunidade de participar aqui da segunda corrida da Forma Mais Trabalhador do Bairro. O laboratório Max Nutri, laboratório aí que patrocinou na Cota Master. E com certeza ano que vem estaremos aqui mais uma vez. Nós da France Farm estamos muito felizes em participar desse grandioso evento promovido pela Farmácia Trabalhador do Bairro. Realmente o Pimentel está de parabéns e é com grande satisfação que eu saúdo a todos e parabéns a toda a organização. Muito obrigado pela participação. Nós que fazemos a Natulab estamos muito felizes em participar da segunda corrida Farmácia Trabalhador do Bairro aqui em Sergipe, domingão, promovendo saúde e bem-estar a todos. Parabéns ao Pimentel, a todos os envolvidos pela corrida e até a próxima. A Promed não poderia ficar de fora desse grande evento que é a segunda corrida da FTB do bairro. A Farmácia Trabalho do Bairro tem promovido esse grande evento, a qual já está, acredito eu, fazendo parte do calendário da Barra dos Coqueiros. E nós, como também fazendo parte do grupo, estamos muito felizes em contribuir com esse grande projeto. Gostaria de agradecer a Zona Alvo, a Speed Marketing, a Trailer Filmes e nossos patrocinadores, esses que faz com que a gente está brilhante esse evento. Em especial a Nova Química Genérico, Max Nutri, MS Genérico, France Pharma Cosmético, Natulab, Sinfarma, Lapon, Farmax, Black School, Grupo Cimed, Mix Pharma e Acripel. Todos esses, a minha gratidão, dizer a todos vocês o nosso muito obrigado e que próximo ano, que vem a terceira corrida da Farmácia do Trabalhador do Bairro. Agradecer a SMTT, a Prefeitura da Barra dos Coqueiros e a todos os colaboradores da farmácia, em especial nosso amigo Jadson, que foi nosso braço direito, e agradecer a todos. É nós, 2019, terceira corrida com fé em Deus.